Regional Pai d'Égua de Bom. Eita, forrozão arretado de bom. É o Pai d'Égua de Bom, né? Nordeste Caboclo, o regionalismo da TV Diário, a televisão do Nordeste. As belezas que tem do lado de cá, já rondei mundão afora para experimentar. Cada lugar tem a sua beleza, eu falo na certeza, não se pode comparar. A identidade de uma raça é a diferença que se vê. Pra conhecer bem é preciso bem mais do que imagens na TV. Fortaleza é o que se sente, de longe pude de compreender que a terra onde nasce a gente é lugar tão bom de se viver. Apoio, Modelaria Cordeiro Móveis. Acesse o site www.youtube.com/QQKaraokê. Fortaleza é praia do futuro, Fortaleza é feira mais tensa, Fortaleza...